Fala aí galera, beleza? Bom, tô aqui com essa caixa fechada, lacrada, recebi há poucos dias do pessoal da Edro Bikes. Hoje eu vou fazer o unboxing de uma bicicleta deles, uma bike road. E a Edro, eu já apresentei a Edro várias vezes aqui no canal, é um puta parceiro aqui do canal de bike. E depois também eu vou explicar porque esse nome é canal de bike. Vou esperar a prova do Chile passar e vou explicar pra vocês o porquê dessa mudança de nome. Mas voltando agora aqui, Edro Bikes, pra quem não conhece, é uma marca brasileira que faz a montagem, né, e produz alguns componentes para bicicletas de alta performance. Então os caras fazem bikes competitivas, bikes para você participar de competição, para você fazer um treino de alta performance e tudo mais. E são bikes boas, mas muito boas. Já fui com uma bike, inclusive, para a Colômbia, participei de uma prova de 7 dias com uma hardtail deles, né? Uma bike muito boa, que era a Summa XCR, uma hardtail bem leve e com componentes de alta qualidade. E hoje eu vou fazer um unboxing dessa bike aqui. É uma bike road, uma bike speed. O modelo dela é a Impetus SS. É o primeiro modelo dos três de road que tem da marca. Então eu vou fazer um unboxing, fazer a pré-montagem, vou mostrar alguns primeiros detalhes da bicicleta e vou levá-la pro Lemão. Lemão, um grande abraço, para fazer a montagem final com o torquímetro, chaves especiais e tudo mais, apertar bonitinho, fazer o meu bike fit, pré-bike fit, deixar a bike nas medidas que eu utilizo e partir pro mais importante depois, que é rodar. Então agora eu vou fazer o unboxing, mostrar os detalhes, acompanhe tudo aí. Se você está gostando desse vídeo, já dê o like aqui então, não perca tempo, dê o joinha aqui, isso fortalece demais o canal de bike nessa cena do YouTube aqui, nessa vida de YouTuber. E se você quiser se tornar membro, lá tem vantagens exclusivas, tem o link aqui embaixo, assim como vai ter o link da bike também. Membro, você participa de sorteios, conteúdos e conversa comigo diretamente pela aba da comunidade. E vem muito mais coisas por aí e apenas 8, ó, 8, tá certo? Tá, 8 reais por mês. Você gasta muito mais que isso em gel, que eu tô ligado. Então, 8 reais por mês você participa de sorteios exclusivos. Inclusive, hoje vai ter um lá. Não vou nem falar o que é, porque é só pra quem é membro. Então é isso, pra quem é membro, participa de coisas exclusivas por apenas esse valorzinho aí, 8 reais por mês. Bora então, unboxing, desembalar isso aqui. É a parte que eu mais gosto. Uma das, né? Porque pedalar é o mais importante. Fazer minha cama aqui pra deitar depois. Embalagem. Então, ó, essa bike eu já dei uma olhada nas configurações dela, lógico, né? Que eu preciso olhar, preciso estudar, saber o que vem na bicicleta para poder passar as informações para vocês. Bom, essa bike vem com rodas da Mavic, modelo Cosmic Elite UST. Então, modelo UST da Mavic, tá? E esse aqui também um pneu da Mavic Ixion Pro UST. Então, roda e pneu, cubo Mavic também aqui a blocagem. Bora então terminar de desembalar. Roda. Muito bem protegida aqui, né? Então vem bem embaladinha e vem mais coisa aqui. Deve ter mais coisa aqui. Então a caixa, vou deixar a caixa aqui. Tá aqui. E agora vou pegar o meu cavalete da Thule que vem no Malabike, que eu uso para fazer as pré-montagens das bicis aqui em casa. Selim, lógico, né? Selim, canote, tava sentindo falta desse aqui. Então os componentes dessa bike são todos feitos pela Edro. No caso dessa bicicleta aqui,
o canote e o guidão. E esse canote já é um canote aerodinâmico, onde ele tem um formato de D, né? Para quê? Para poder o vento vir aqui, ó, e cortar o vento. Então ele tem esse formato aqui de D, onde tem uma aerodinâmica maior. Isso aqui já é uma tendência nas bicicletas. Várias marcas utilizam esse estilo aqui de canote hoje em dia. Bom, a bike vem parcialmente montada, né? Ela vem sem o canote. O canote já tem um sistema bem legal de aperto, que é aqui embaixo do quadro. Então, não tem aquele perigo de escorrer o suor e entrar no parafuso, enferrujar, às vezes até detona a cabeça do parafuso, porque o nosso suor é corrosivo, né? Porque tem muito sal e tal, ele corrói o metal. Então, é uma boa dica que eu dou para vocês. Toma muito cuidado. Para quem transpira demais, ficar sempre alerta, fazer sempre a lavagem da bicicleta bem feita e sempre desmontar essas partes aqui onde você senta. Então, por exemplo, essa parte do seat tub aqui, é bom você sempre desmontar canote, sempre levar para o seu mecânico de confiança fazer a desmontagem dos câmbios, desmontagem aqui da parte do central, porque querendo ou não, vai juntar sujeira, vai cair suor e isso pode prejudicar a tua bike. Principalmente se for componente de carbono, tá? Então, muito cuidado, uma das dicas que eu dou. Vou finalizar aqui e vou falar o que essa bike vem de peça, o que ela vem de componente, configuração para vocês aí. Vou colocar só o guidão, ajustar um pouquinho aqui e vou levar lá pro Lemão, finalizar essa parte dos apertos para mim. Bom, então tá aqui a montagem, a pré-montagem, né, o unboxing da Edro Impetus SS, a bike road da marca Edro. Vou fazer vários testes com essa bicicleta, vou ficar um bom tempo com ela, esse foi o nosso combinado, então eu vou ter muito feedback para passar para vocês sobre essa bike aqui. Essa bike está na faixa dos 7,7 kg, então ela tem 7.700, mais ou menos, né, sem os pedais, logicamente, e somente com um suporte de garrafinha aqui. Essa bike é toda equipada com SRAM Rival, então ela tem desde os trocadores até as pinças, tudo SRAM, e ela tem 22 velocidades, ou seja, 11 aqui atrás e 2 na frente. Eu tenho uma coroa de 52-36 aqui na frente, uma coroa bem parruda, e atrás um cassete de 11-32. É uma bike de aproximadamente, já falei, 7,7 kg, então é uma bike bem leve. Já é uma bike para fazer um treino duro, para fazer uma prova, se você quiser participar de uma prova de estrada, já consegue participar com uma bicicleta dessa. Como eu disse no começo do vídeo, a Edro faz bicicletas para performance, para participar de corrida, para você ser um atleta de alta performance ou ser um amador de alta performance, e bicicletas para você treinar e ter um alto rendimento. Então essa bicicleta aqui já é uma bicicleta para você ir numa corrida, fazer um treino intenso, e eu vou dar todo esse meu feedback, né? Hoje eu passei as primeiras considerações, o que ela vem equipada. Depois eu vou falar um pouquinho de cada coisa, como é andar numa bicicleta como essa para alta performance e com o SRAM Rival também, que eu nunca provei esse tipo de componente. Vai ser uma novidade para mim também e eu vou passar para vocês. Então é isso, é nóis, nos vemos nos próximos vídeos, vai ter muito material com essa máquina aqui. Fiquem ligados, muito obrigado se você assistiu esse vídeo até agora. Ao pessoal da Edro, o Edu e ao Robson, muito obrigado, caras. Valeu demais, um grande abraço para vocês aí. Pessoal, valeu por ter assistido esse vídeo, então é nóis. Bons treinos para vocês, eu acho que agora a gente vai se ver somente nos vídeos lá no Chile. Demorou? Valeu, muito obrigado, desejem-me sorte. Até mais, fui!